Fala galerinha, pedir pra você se inscrever aí, deixar aquele joinha, né? Não vamos tirar a fogueira ali, né? A fogueira do São João, né? Porque aqui na Paraíba é a tradição nossa, tá ligado? Topzinha, aí nós vamos tirar a fogueira, né? Pra comemorar aí, soltar aquelas bombinhas de cria, né? E aí, só pedir pra você se inscrever aí, deixar o like e bora pro vídeo, né? Começando o vídeo aqui de novo, tirar a fogueira. Eu também vou levar na caixinha muito pequena aqui. Escutar a música dentro do mato. Vai tudo doido. Sei lá. Pausa já, eu volto pra vocês. Começando aqui de novo. Ó o cachorro. Vamos subir aqui pra tirar a fogueira. Nunca tinha soltado as bombas. Você mesmo que tá vendo o pai, não é doido? Que? Bicho da moto? Não, eu acho que Veja que gosta de até. subindo aqui. Oi. Oxe, rapaz, nós vamos tirar lá, deve ter mesmo isso. Lá tinha uma foice. Lá vai ter. Pauzinha. Cavando aqui de novo. Não acha as lenhas, né? Vamos ver se nós achamos. Procurando aí o que acha. Que eu acho desse lado. Tirar. Tem que ser seca porque verde é crime. Uma carroça tá sem estar com ela. É, tem que estar no com ela. Carroça, carroça é a caixinha. Não. A lenha tá em peso. Pensei. Aí, mutucaia. Oxe, vai que era outra pessoa. Subindo aí. Mas não tem que tinha a seca. Tem que descer lá pra baixo mesmo. Ali tem um pau no seco mais fino. E o cara vai tirar um todo. Descer lá pra baixo. Descer pra baixo. É. Tem que ter. Ali, nas agarobas ali, não tem acabaixo o pau seco. É. Filmando pra lá pra não perder no tempo do. Oi. É muito bom, doido, esse tempo. Ai. É tempo de São João e aniversário de cidade. Oh, eu queria receber dinheiro, né? Quer dinheiro e culpar tanta bomba, eu tô dizendo. É, o cara comprar um caixão da pitaia, tora os palitos e joga no chão. Ah, é bom comprar o pacotinho. É, cara, isso é uns 15 contos. Filmando aqui, achamos um toco já. Um toco já tá bom. Esse pequenininho rai. Aí, Pequenininho aí. O pessoal tá frio, armado. Nem com chapéu grande. O toco aí tem que ir. Esse toco aí é lembrança. Bola, cadê o sol? é pequeno, mas né? Ih, mano. Não pequeno nada, ele é bom. Aquele pequenininho é bom pra botar fogo. Esses daí tudo era bom de botar. A pessoa acha outros mal medidos.
Esses grossinhos aqui já tá bom, mano. É pedir espinho mais de zoar. É bom. Mas não vou falar. Ele aqui não cai, faz dois não, só não, dois fica pequeno. Deixa ele aí, esses troços aí. Se for pegar. Será que a carroça sobe aqui se nós tirar a linha lá embaixo? Eu acho que eu sobe. Ou é melhor ir pela estrada? Ou é melhor ir por outra estrada? Ah, pode ser também, deixa aqui, né? É, se nós, também, né? nós vir subir por aqui, nós deixa aí mesmo, deixa ele aí. Não só por aqui, eu acho que dá pra subir. Desce lá pra frente, acho mais. Começando aqui de novo, nós fomos lá embaixo, mas vamos em casa de volta, porque o cabo da foice estourou, deixa isso aí, ó. Achei lenha, mas estourou o cabo. Aí vamos em cá pra voltar de novo. É ligeiro, pra vocês é ligeiro, mas pra nós demora. Não, tá recheinho, você vai ver. É, aí tem uma ficada boa. A caixa ficava no chão. Não, mas a gente vai botar. Aí eu vou deixar ela em casa agora nós tira. Filmando aqui pra frente, pá. E o cabo, né? Tem que botar cabo de quê? Não, outro negócio lá de ré. Um pau desse ali pega. E acha um pau verde por aí, uma lenha verde. Um pau daqui tava bom todo. Ah, quem se lembra desse canto? Eita. Tá, nós voltamos pra vocês, viu?